Uma boa tarde aqui, Elias, diretamente de Antofagasta, Chile, para vocês. Como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência? Espero que todos estejam bem. Pessoal, se vocês ainda não são inscritos aqui no meu canal, por favor, se inscrevam. Não deixe de ativarem o sininho de notificações e também deixarem o seu like se vocês gostam do meu conteúdo ou seu dislike se vocês não gostarem do meu conteúdo. Ambas as interações me ajudam da mesma maneira e me servem de termômetro para indicar se eu estou indo no caminho certo dos meus vídeos ou se eu devo me adaptar mais a vocês, meus queridos inscritos, minha querida audiência. Galera, como todos sabem, chegou ontem o meu monstrinho, o meu Xbox Series S. Para os haters, não adianta mais, não tem mais o que dizer. O monstrinho chegou e agora vocês não podem mais falar que é um canal de fala que fala de Xbox sem ter Xbox, não é mesmo? E eu venho falar aqui hoje com vocês. Primeiro, muito obrigado a todos que me desejaram aí as bem-vindas à próxima geração, as bem-vindas ao mundo do Xbox, como se eu já não fizesse parte mais. Eu sei, eu fazia parte pela metade, segundo alguns aí, né, sem o Xbox. Eu não tenho direito de falar sobre Xbox, mas, de certa parte, eu devo reconhecer que, pra mim, agora eu também posso fazer review de jogos, review do próprio console, review de outras coisas mais. E eu quero falar com vocês aí um obrigado especial ao meu irmão do coração, aquele Brother from Another Mother. O irmão de outra mãe, Brother from Another Mother, o Krodork, meu querido Kleber Krodork aí. Cara, você mora no meu coração, você é aquele irmão que eu não tive, sabe? Aquele irmão que eu não tive e que mora aqui, ó, no meu peito. Muito obrigado, Krodork. Eu devo muito a sua ajuda aí, você é demais. E assim, meu velho, eu não tenho palavras pra te agradecer, brother. Valeu mesmo, valeu de coração. E a gente vai se falando aí, tanto por WhatsApp, telefone, essas coisas. Você sabe, a gente é família praticamente. Adoro você. Beijão no seu coração imenso, meu irmão. Te amo, te amo. Vamos lá. Falando agora aí, eu quero dizer um pouco pra vocês das minhas primeiras experiências com Xbox Series S. Eu tive, como todos sabem, para a última geração, o PlayStation 4, o qual, inclusive, está lá do lado do meu Xbox ainda, e eu não vou tirá-lo, porque esse PlayStation 4, ele viu os meus filhos crescerem, esse PlayStation 4 ainda vai rodar para mim ainda, que eu fiquei sabendo, o God of War Ragnarok. Então, assim, eu estou aproveitando agora o melhor dos dois mundos, porque o PlayStation 4, na minha opinião, ainda é o melhor do mundo do PlayStation. O PlayStation 5 ainda tem muito que ser arrumado, lapidado, tudo. E não é Flame War, é de verdade a minha opinião técnica e a minha opinião como dono de videogame. E assim, eu quero fazer primeiro hoje com vocês, falar assim, um pouco da minha experiência. Primeiro, a experiência com o controle do Xbox. Cara, pra alguém que tem esse tamanho de mão aqui, olha só, a minha mão esconde praticamente o controle do PlayStation. Já a minha mão pega assim praticamente a metade, ó. Aí, ó. Aqui tem mais espaço, tem essa mesinha que dá pra descansar muito a mão assim. E esses botões aqui, um de um lado mais em cima, outro embaixo, faz com que meus dedões, assim, ó, não colidam na hora de jogar, na hora que eu tô jogando. E o acesso aos gatilhos é muito macio, muito bom. E a parte do, assim, do digital ser aqui embaixo, eu curti muito. Eu achei, além do controle, assim, ele ser mais anatômico, mais ergonômico, que também um pode tirar um pouco do outro em algumas coisas. Do que o controle do Xbox, ele tem de tamanho, robustez, dá pra sentir que é uma plataforma sólida, ele perde um pouco na ergonomia nessa parte de baixo, aqui, na hora de acesso aos botões.
levam um tempo para você se adaptar, ainda mais jogando desde 2013 com o controle do PlayStation 4. E só que também o controle do PlayStation 4 tinha umas coisas a aprender também com o controle do Xbox. Primeiro, os dois analógicos são muito próximos e um do lado do outro, e para quem tem mão grande, que o dedo fica pegando aqui, às vezes você tem que controlar os dois ao mesmo tempo, é péssimo, um dedo fica brigando com o outro, várias vezes me atrapalhou. E essa profundidade dos analógicos do Play 4 não é bacana, eu prefiro mais essa profundidade dos analógicos do controle do Xbox, te dá muito mais grip. Essa parte aqui tem uma lixinha, tá? Então o grip é aumentado, é campeão. Eu, sinceramente, tô com super medo desse branco lindo ficar assim, preto ou com sujeira, até porque eu não sou o único que joga no Xbox, tem os meus filhos também que jogam, só tem um Xbox, né? É lógico que ninguém vai abandonar o PlayStation nem nada disso, né? Ainda mais que tem PlayStation Plus ainda vigente deles. Só que lógico que as crianças querem jogar o novo também. Então o controle, por mais que eu cuide, tem crianças também, então não vão ficar deixando cair nem nada disso, que eles sabem que eu... Mas, assim, pelo menos eles sabem cuidar e tal, mas assim, a limpeza dele não vai ficar lá essa coisa toda, então vou ver uma capinha pra ele no futuro, alguma coisa, porque eu quero manter esse branco o mais branco possível e futuramente comprar um preto que eu prefiro mais. A coloração preta é muito bacana do controle do PlayStation. Eu prefiro uma coloração preta, sim. Eu gostaria que ele tivesse mais essa lixinha, mais o grip, mas a parte de grip do controle do PlayStation não é muito boa. E os gatilhos, assim, eles são, como eu posso dizer, eles se sentem um pouco mais frágeis, assim. Eu tinha que sempre controlar a força da minha mão pra não, assim, tipo, quebrar o gatilho, alguma coisa. Já o do Xbox, eu sinto que tem uma firmeza maior, tem uma força melhor, e o build dele é melhor. Só que cada um das plataformas poderia aprender um pouco com algumas coisas da outra, assim. Sabe, o esquema de botões é tranquilo, só que, assim, o tamanho do controle do PlayStation é que é o problema. Cansa às vezes a mão, e às vezes eu fazia jogatina de muitas e muitas horas e acaba cansando, versus a ergonomia e, assim, o quanto dura as pilhas, cara, é absurdo. Meu filho tá jogando o dia inteiro desde ontem, desde o horário que eu fui trabalhar, jogou hoje de manhã tudo, e a pilha ainda tá no cheio ainda, não começou nem a phase out, assim, pra descer, tá ligado? Fora isso, a parte de... Nossa senhora, eu chutei aqui, desculpem. Fora assim, a parte de... Como eu posso dizer? A tela de interação do Xbox é bem organizada. Eu tô apanhando muito, porque ainda não sei fazer tudo. Assim, eu tô aprendendo aos poucos, porque assim, eu fiquei desde 2013 só com PlayStation, com aquela front do PlayStation, tudo. Então, agora que eu voltei para a plataforma de Xbox, eu tô apanhando um pouco. E tô apanhando um pouco também para, assim, voltar ao normal da plataforma PlayStation. Uma das outras coisas também é que eu deveria aprender o controle do Xbox com o do PlayStation, que, assim, os analógicos deles são mais curtinhos e eu sinto que dá um pouco mais de precisão. O do Xbox é um analógico um pouco mais alongado. E eu sinto que me tirou um pouquinho de precisão. Mas nada que eu não me adapte, é só eu ter tempo de jogar. Vocês sabem, eu tô com essa cara de zombie aqui por causa do meu trabalho de madrugada, por estar aí trabalhando à noite. Eu gostaria de ter feito ontem um vídeo muito melhor de unboxing, de apresentação do meu Xbox, mas eu tava exausto, não tinha dormido nada no dia seguinte, ainda fiquei acordado pra... ficar esperando o Xbox chegar, porque logo de manhã, quando eu cheguei, já pipocou na tela que tava pra entrega, sabe? Era pra entrega só sexta, só que entregaram 2 dias antecipados. Dá-lhe DHL, DHL, ó! DHL, só tenho elogios a DHL pra entrega das coisas. Cara, quando você bate o olho, assim, no Game Pass a primeira vez...
quando você ativa o Game Pass e você bate o olho no Game Pass a primeira vez, você fala, mano, fodeu, o que que eu vou jogar primeiro, cara? As pessoas que falam que Xbox não tem jogo só pode ser maluco, velho. Tem muito jogo. Ah, mas Elias, o que importa é jogo novo. Você comprou videogame de última geração pra jogar jogo velho? Cara, vocês já jogaram com FPS Boost? Vocês já jogaram com 60 frames jogos tipo Batman, Senua Saga, outros jogos assim? Puta merda, o Ori até em 120. Só que a minha TV não chega a 120, então eu não experimentei em 120. Minha TV é até 60 Hz, então eu ainda não experimentei 120, mas já os 60, brother, jogar videogame com 60 cravado, como o Series S é monstrinho. Eu imagino que o pessoal de Series X deva assim, tipo, ficar com a cabeça explodida ainda mais, só que o Series S já me estourou a cabeça, loading time. E o quanto ele segura os 60 frames ali, cara, é na lata, brother. Não tem discussão. O Series S, ele suporta mesmo, ele aguenta mesmo. E pra não acabar com o SSD do meu Xbox de uma vez, eu coloquei na minha cabeça que eu só vou fazer a instalação de 3 jogos de uma vez por vez na fila. Eu tô jogando agora Ori. Jogando, né? Comecei só. Ori. O Dirt 5 e o Senua Saga, tá? Senua Saga? Não. O primeiro Hellblade, tá? Eu posso ter errado o nome, desculpa. Cansaço, sem dormir, um monte de coisa. Então, assim, cara, que absurdo que é jogar o Warren 60. Que absurdo que é jogar o Dirt 5 em 60. Que divertido que é você sentir o gatilho com vibrações diferentes na terra e outras coisas, assim. É muito gostoso. É muito gostoso. E é assim, aquela musiquinha do Xbox, cara. Inconfundível. Aquela musiquinha que quando você liga, os barulhinhos de mexer, o cheirinho dele quando chegou. Mano do céu, ver aquele monstrinho agora na frente da minha televisão, do lado do meu Play 4, cara, que alegria. Que alegria imensa, que alegria imensa, mas eu também tenho muito que agradecer esse nego aqui, que ele viu meus filhos crescerem, esse preto aqui, viu meus filhos crescerem, me tirou de muitas tristezas, me tirou de muitas barras pesadas, assim, que eu tava às vezes na cabeça e precisei dele, ele tava lá pra mim, e esse daqui representa pra mim a minha dignidade, um novo começo pro meu canal, onde eu vou poder trazer muito mais conteúdo pra vocês, onde eu vou poder trazer muito mais coisa pra vocês. E agradeço demais a comunidade Xbox, como tem me abraçado, como tem me aceitado, e principalmente agora que meu Xbox chegou, eu me sinto com as baterias carregadas, sabe? Eu me sinto parte de vocês, eu me sinto estando com vocês cada vez mais perto. Então me adicionem lá, galera, Elias Collins Games, hashtag 984, tá? Tem o logo do canal lá na minha conta, tudo, e eu vou pegar, vou entrar lá na minha conta, vou jogar um pouco mais. Pra jogar online e em streaming, eu vou ter que comprar um cabo novo de internet, porque o cabo que tá aí, infelizmente, eu acho que ele tá meio corroído, tá alguma coisa, e tava caindo demais a internet do Xbox com esse cabo. O cabo tá zoado e eu não vou poder pegar pra comprar agora, porque eu já gastei bastante com o meu Xbox, assim, pra trazê-lo, essas coisas. Só que eu quero pegar e fazer o streaming pra vocês com qualidade, e eu também vou fazer a batalha aí pra pegar uma internet mais de boa, tá? Para o mês que vem. Então, quero treinar primeiro, quero fazer as coisas todas, me adaptar bem primeiro ao Xbox, para depois a gente poder fazer umas gameplays bacanas, tá bom? E galera, é só uma primeira impressão, só um vídeo falando um pouco sobre, e agradeço a todos vocês, tá? Pelo seu tempo, a sua audiência e a sua paciência, e até os próximos vídeos.
Elias, out.